Eita coisa gostosa, gente! Terceiro dia de carnaval aqui em Porto Seguro. E lógico, tô aqui no camarote Cocomix, porque hoje o terceiro dia vai ser pipoco. Tá pensando que no camarote Cocomix não tem pessoas bem fantasiadas e bem vestidas? Olha pra isso aqui, ó. Elegância é aqui mesmo. E aí, qual foi a proposta mesmo dessa fantasia sua? Hoje, exaltando a Amazônia, a floresta brasileira, toda de verde bandeira. Olha que coisa maravilhosa. E a sua, o que tá representando aí no camarote? Eu estou vestida de uma geisha rosa choque. Então usei esse kimono estilizado, né, pra exaltar a cultura japonesa. Olha, eu sou de São Paulo, é o melhor camarote do Brasil, mano. Maravilhoso. Muito linda, decoração da hora. Tá curtindo muito? É hoje que... Nossa, tá muito maravilhoso, como diz, né? Tá muito bom. E aí? Como assim, gente, você vem assim, tão gostosa, pra um camarote tão maravilhoso como esse? Olha, tá incrível. E aí, tá gostando do camarote? Amando, sim. De todas as dores, toda crise, toda raça, toda gente é de luz. Se o homem dividiu esse planeta e criou fronteiras e bandeiras, o que era natural? Se a gente transformou a paisagem verdadeira em lixo artificial. Eita maravilha, gente! Camarote Cocomix, uma irreverência e local incrível de festa. E aí, meu amor, como é que tá a contagia, a alegria e a felicidade das pessoas no Camarote Cocomix? Hoje aqui tá bombando, superando todas as nossas expectativas. Muita gente, a galera veio toda procurando Maiara e Maraísa. E hoje tá assim, ó, no clima, energia lá em cima. Muita gente bonita, a galera curtindo pra caramba. Estamos muito felizes e amanhã tem mais, hein? É uma experiência inenarrável. Só gente bonita, as melhores pessoas de Porto Seguro no camarote Cocomix. É maravilhoso trabalhar com equipe legal, é maravilhoso trabalhar com público legal e assim, é óbvio que tem que dar um resultado maravilhoso, né? Então é isso, massagem, maquiagem, drink, comida, bebida, tudo aqui no camarote Cocomix. Tá sucesso, tá incrível, carnaval gostoso, o carnaval é na mídia.